meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Pessoal, no vídeo de hoje, né, vou me transformar em uma gótica, uma roqueira, rock and roll! Espero que vocês gostem, ó, deixe muito like, se inscreve no canal que não é inscrito e ativa o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo, tá bom? Bora lá, né? Roda a vinheta! Então, meus amores, vou começar, né, pelo olho, fazer aqui primeiro o olho, ver se eu consigo. E eu já preparei a pele, né, passei uma base. Vou tentar fazer esse olho aqui pra ver se eu consigo. Pintadinha no olho, né? Agora eu vou esfumar pra ver se ele fica bem pretinho. Dá uma esfumada nesse olho. Ai, meus amores, já contornei, né? Com esse lápis de olho. Agora eu vou usar essa sombra preta aqui, ó. Que tá toda melada, mas vai isso mesmo. Vou usar ela assim, ó, com batidinhas. Meus amores, ó, já com... Fiz aqui, né, tipo um gatinho, só que não é aquele gatinho que vem assim, irritadinho, não, ele é mais certinho. E agora eu vou tentar fazer aqui uma meia lua, fazer um desenho aqui, né, tô fazendo esse olho. Vou usar aqui esse delineador pra ver se eu consigo fazer, pra ver se é melhor pra fazer. Minha gente, terminei de fazer o olho. O olho preto, né? É o meu desenho, minha obra de arte. Agora eu vou dar uma cozinha aqui pra cima desse olho, nesse, em cima do olho, quer dizer. E eu vou... Como eu não tenho sombra vermelha, que é rosa, eu vou passar um batom vermelho. Que é muito escuro, mas vai ser mesmo. Eu vou passar aqui, ó, esse batom vermelho aqui em cima e daqui a pouquinho eu volto, tá bom? Olha, minha gente, como tá ficando, ó. Vem toda a diferença, né? Agora eu vou contornar isso também. Vou fazer aqui, ó. Pronto, minha gente. Agora vou passar aqui um pozinho nessa cara, né, para dar uma selada. Bem pouquinho, vou nem passar muito. Só pra dar uma seladinha aqui na make. Blanche, fica rosinha.
também, minha gente. Oi, meu pai. Vou passar com essa língua de gato mesmo. Passar aqui um pouquinho de iluminador. Essa língua de... Tchau. Ah, vai passando com esse lado. Oh, meu Deus. É muita melodia. Passar aqui um pouquinho na cima da sobrancelha, né? Em cima não, embaixo, em cima. Ué, doido. Um pouquinho embaixo. Pronto, agora eu vou passar o batom, minha gente. Meus amores, ó, como eu não tenho batom preto, eu vou usar esse roxo. Ele é bem escuro, aqui tá vendo bem clarinho, mas ele é bem escuro. Aí, como eu não tenho batom preto, eu vou fazer assim, vou colocar a sombra preta no batom roxinho. Então, meus amores, minha make ficou assim, ó. Vamos lá colocar o look, né? Que tem look também, minha gente. Meus amores, eu fiquei assim, ó. Tá bom? Tchau, fica todos com Deus, beijão. Tchau, tchau e fui!